Oi, gente, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo bem, graças a Deus. E chegando Halloween, gente, pra quem gosta aí do Dia das Bruxas, olha o que eu tenho aqui. Faz um tempinho que eu decorei, fiz essas vassourinhas aqui, vou levar lá pra minha estufa, pra tá decorando lá a estufa. E convido vocês a estarem me acompanhando, que eu vou montar uns arranjos bem legais de Halloween, gente. Vai ficar muito legal, porque faz tempo que eu estou com essas ideias. E hoje eu quero colocar em prática, vamos ver como vai ficar. Gente, para quem está chegando agora no canal, eu sou a Ciane Monte e você está no canal Flores do Meu Jardim. Gente, então ali eu coloquei como forro